Tem reforço no esporte, ou dizem que tem reforço no esporte, e é zagueiro, lateral direito e volante ao mesmo tempo. E no vídeo de hoje eu vou te trazer informações sobre esse jogador. Mas antes, faz o seguinte, deixa o teu like aqui no vídeo, que ajuda muito na divulgação do conteúdo. Façam que o YouTube pegue este vídeo aqui e recomende para muito mais pessoas. Também façam que o YouTube te recomende muito mais vídeos como este aqui. Futebol, mercado da bola, esporte, enfim. Então, deixa o teu like no vídeo, vamos falar um pouquinho do novo zagueiro do time do esporte. Bom, vamos direto ao ponto. Fábio Alemão, jogador do Operário. Notícia que saiu lá da imprensa, né? Net Sport Clube cobre o Operário, trazendo que o jogador já tinha se despedido dos seus companheiros, tá, o contrato se encerrando e tá indo rumo ao esporte. Essa é a informação que vem da mídia que cobre o Operário, né? O jogador que tinha contrato de empréstimo e tinha contrato com o Inter ainda, ele é formado nas categorias de base do Internacional, e aí ele estava emprestado no Operário, ambos contratos chegam ao final nessa temporada, ele fica livre para a próxima temporada. Fábio Alemão, né, aqui do Rio Grande do Sul, no Internacional, ele é bem conhecido, principalmente por ter jogado muito tempo no time de aspirantes do Internacional, quando o Inter tinha um time B. Ele era um jogador bem ativo ali, disputou várias campanhas que o Inter chegou em finais e conquistou campeonatos de aspirantes. Fábio Alemão sempre estava lá. Passou também por empréstimos no Pelotas, passou pelo Bahia B também para jogar no Campeonato Baiano e jogou também no time do Paysandu. Então, um jogador que já tem uma certa rodagem. Ele chegou no Operário em outubro de 2020, né? Jogar a reta final do Brasileiro da Série B do ano passado. Fez 51 jogos pelo Operário, intercalou titular e reserva, e mais para a reta final da Série B desse ano, teve lesões lá, e ele acabou virando titular do Operário na Série B de 2021, que tem 30 jogos, dá para ver que foi um titular, pelo menos foi um jogador bastante usado, 30 jogos é bastante, um gol e uma assistência para um zagueiro que também joga como lateral direito e volante. Tá ok. Eu acho um bom nome para elenco, para o time do esporte. Eu acho que é um cara que seria titular em alguns times da Série B. Se o esporte, de fato, acabar caindo, ele vai ser um reforço interessante, porque conhece bem ali a competição, vem de uma experiência recente que jogou, que foi titular. Então, bom reforço para elenco, para competição. Se o esporte ficar na Série A, eu acho que seria mais uma ideia de uma renovação. É um jogador também interessante para elenco, para times que vão brigar para não cair, mas não é nada absurdo, né? É um jogador que chega para mudar o nível do elenco do esporte. Eu acho que é um jovem que agrega. E aí aquela mentalidade que eu falei já em alguns vídeos aqui passados do esporte, aproveitar suas categorias de base, buscar reforços pontuais que irão fazer a diferença, porque não dá para montar um time só com um guri de 23 anos de idade. Aí o esporte vai para a Série C do Brasileiro, não tem como. Agora, um ou outro reforço pontual, bons jogadores que a maioria tem consenso que vão ajudar a fazer a diferença. Alguns jovens, né? Esses reforços pontuais, alguns podem ser veteranos. Tem problema aqui ter jogador de mais de 30 anos de idade, desculpa. Não é um problema, não tem tanto problema assim nisso. Então dá para contratar também um outro veterano. E esses jogadores assim que estão sem contrato, que tem uma idade ok, caso o Fábio Alemão tem 25 anos de idade, que tem ainda uma margem de evolução, que tem um nível de competição ali ok pro que tu vai disputar, também são interessantes no elenco. São apostas interessantes, porque são caras que se desenvolvem muito bem, daqui a pouco tu consegue uma venda lá na frente, outro consegue um bom jogador de elenco que ninguém tava olhando, e eu acho que o Fábio Alemão é mais ou menos nessa pegada, essa contratação. É um jogador que pode, de fato, agregar no esporte, mas ele é uma aposta. Acho também que o esporte não pode fazer contratos de longa duração com o Fábio Alemão, mas é um reforço ok para a próxima temporada. Enfim, comenta aqui embaixo o que vocês acham, conheciam o Fábio Alemão, acho que é um bom jogador, vai agregar no esporte, não vai agregar no esporte, comenta aqui embaixo. Tem um paraguaio, alguns paraguaios do radar do esporte aí que o Florentino está pedindo, falei sobre isso recentemente, vou deixar aqui na tela final, clica lá e confere, te vejo aqui na tela final. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, até o próximo, salve e tchau, tchau.